Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui em mais um aplicativo com vocês. E hoje, galera, hoje eu vou trazer um vídeo mostrando o Fart Sound Prank. O que significa som, peido, pegadinha. Você botar lá na Play Store som, peido, pegadinha, vai aparecer um aplicativo. É esse aqui, tá? Isso aqui, ó. Aí você vai instalar ele se você quiser, né? Se você tem interesse. E vamos avaliando do 1 até o 24. São 24 diferentes. E eu vim trazer aqui para vocês verem um pouco, né? Do aplicativo, porque é um aplicativo muito engraçado. Vamos ver do primeiro peido até o último. Olha. E não sei o que parece, mas não parece um peido. Deixa eu ver. Isso não parece um. Olha isso. O segundo, vamos então bora pro segundo preto. Deixa que não presta não. Não é muito assim bom. Mas bora pro próximo. Esse aqui é mais sorridente. Ai galera, lembrando que na verdade eu nem ia lembrar nada. Eu só ia falar que o aplicativo é besta mesmo, porque aplicativo de peido é muito besta. Olha isso aqui mesmo. Segundo, ó. Tá parecendo mais uma moto. Parecendo uma moto ligando que faz aquele usado. Terceiro. Terceiro, pior ainda. Terceiro é muito pior. Isso aqui. Isso aqui. Então bora pro quarto. Epa, foi isso. É isso. Ave. Maroto. Engraçado. O que é isso? Meu amigo, é bem engraçado o aplicativo. Que? Que? Ave. Isso é um pé da moto. Ai. Vocês estão vendo que eu tô andando rápido, né? Olha isso aqui. Vocês estão vendo que eu tô andando rápido. É por causa que não é pra o vídeo ficar tão longo assim. E espero que vocês se inscrevam aí no canal. Deixe seu like, ative o sininho de notificações. Comenta aí embaixo. Vai estar em algum canto aí embaixo. E você comenta aí o que eu posso estar trazendo. Se você gostou do aplicativo, se você não gostou. Tá bom. Voltando aqui, bora pro P17 aqui. É música de Natal isso. Tá aquela musiquinha lá, ó. É aquela musiquinha de Natal, ó. É Natal. Pião, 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 pião. Essa aqui é a música de DJ.
negócio é esse, uma metralhadora? Tum. Pão, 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 de cabão, pão, pão, de cabão, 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 mãe. Mãe. Só desligou aqui sem querer. Ué, o que você quer que tem, mãe? Opa, desligou de novo. E agora o 24. Ah, é a mesma coisa. Pelo amor de Deus, deixa eu gravar meu vídeo em paz, mãe. E galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fui. Tchau, tchau.